Israel obedecendo a. É Israel obedecendo a. Agora, e quando Israel não obedecia? O pequeno se tornava grande. O possível se tornava impossível. Você quer ver uma coisa? Israel dizima o exército de Jericó. Aí quando vai disputar com Ai, um exército desse tamanho da cidade de Ai. Aí Josué disse: para que levar tantos homens? Leve apenas um grupo, que será fácil dizimar o exército de Ai. Quando eles voltaram, a Bíblia diz que Israel tomou um sacode tão feio que muitos homens morreram. Aí Josué falou: agora eu não entendi. Como é que pode? A gente transpõe uma cidade que é intransponível, a gente vence algo impossível, e diante de um exército desse tamanhozinho pequeno, a gente perde. Tem alguma coisa errada. A Bíblia diz que Josué vai para a oração. E quando Josué, irmão, quer ver um homem de Deus, é um homem de oração. Quer ver uma mulher de Deus, é uma mulher de oração. Aleluia! Homem que ora, mulher que ora, Deus não deixa nada escondido diante dele, diante dela. Não adianta, pode cantar muito, pregar muito, mas se não orar, é como um revólver sem bala, não serve para nada. É como um carro sem combustível, tem aparência, mas não pode se locomover. Não adianta, irmãos, tem que ter azeite na botija, tem que ter azeite na lamparina. Vida cristã não é churrasco, vida cristã não é carro novo, vida cristã não é casa boa, vida cristã é vida de oração, consagração, jejum, glória. Ai, glória. A Bíblia vai dizer que quando Josué vai para o joelho, pastor Gilberto, Josué fala: como é que o Senhor nos dá Jericó na nossa mão e nos entrega na mão do exército de Ai, um exército desse tamanhozinho? Aí Deus disse: sabe por quê? Porque tem anátema no vosso meio. Eu disse para vocês tomarem Jericó, mas eu dei uma ordem: não pegue nada dessa cidade, não pegue nada. Só que alguém pegou um pouco de prata, alguém pegou uma capa babilônica, colocou debaixo do tapete e está dentro da tenda. Ai, irmãos, é aí que eu vejo que Deus é Deus. Eu fico desesperado desses caras que falam que é profeta. Aí chega assim e diz assim: Deus me mostra que tem alguém aí em cima do altar que está em adultério. Deus me mostra que tem alguém nas irmãs que está em fornicação, que está no pecado. Irmãos, Deus quando fala, Deus não fala nada pela metade. Josué perguntou qual é o nome dele. Aí Deus falou: o nome dele é Acã. Quando Deus tem para falar, Deus fala na cara, Deus não manda recado. Deus não é Deus de recado nem de brincadeira. Deus diz: extermina, tira o pecado do vosso meio. Rapaz, aonde tem homens de oração, aonde tem mulher de oração, o que está errado dentro da igreja, Deus vai mandar puxar o tapete e revelar o oculto. Olha para mim, chega a voz toda abafada. Diminui, glória a Deus agora, irmão. Aonde tem homem de oração, Deus não deixa as coisas ocultas. Deus vai mandar puxar o tapete. Deus vai mandar levantar o tapete e mostrar o que está por debaixo. Se é crente, tem que parar de beber e tomar só Santa Ceia. Se é crente, não pode ter duas mulheres, tem que ser marido de uma mulher só. Se é crente, não pode ter dois homens, tem que ser mulher de um homem só. Se é crente, não pode viver em fornicação, tem que casar. Porque tem gente que fala: pastor, eu estou muito novo para casar. Mas é engraçado, o mesmo jovem que fala que está novo para casar, não está novo para fornicar. Por quê? Eu acho que quem não está preparado para casar não deveria estar preparado para ter relação sexual. Ou eu estou mentindo? Se você tiver de gostar de mim, vai gostar pelo que eu sou, irmão. Eita glória. Rapaz, eu estou sentindo a presença do Nazareno aqui. Eita glória. Agora olha para cá. Essa mensagem que eu preguei, que eu li agora, ela não começa propriamente aqui. Israel está na desobediência no capítulo 4 de 1 Samuel. Vou repetir: Israel está na desobediência no capítulo 4 de 1 Samuel. A Bíblia diz que se travou a batalha. Após Israel, após o diabo
o maior inimigo de Israel é os filisteus. A batalha se trava, varoa. E a Bíblia diz que quando a batalha se trava, no capítulo 4 de 1 Samuel, a Bíblia diz que a batalha travou. E quando foram ver o resultado da guerra, 4.000 soldados de Israel morreram no fio da espada. Quantos mil? 4.000. Troca essa bateria para mim, mas... 4.000. Aleluia, Deus. Glória a Deus. Vou melhorar isso. Glória a Deus. Aleluia. Repita comigo: 4.000 homens morreram no fio da espada. Olha para mim. Quando eles viram que morreram os 4.000 homens, a Bíblia diz no capítulo 4 que eles abrem a boca. Tá bom, deixa aqui por enquanto. Eles abrem a boca e dizem assim, ó: só tem um jeito. Israel, a gente só morreu, os soldados só morreram porque a arca de Deus não estava aqui. Olha para mim. Eles disseram: só morreu 4.000 homens porque a arca de Deus não estava aqui. Mande consultar os sacerdotes em Siló e traguem a arca de Deus para o meio da guerra. A Bíblia diz que o fato deles ter vendido 4.000 homens é porque eles acharam que a arca de Deus não estava no meio deles. Então mandaram chamar a arca mandaram pegar a arca de Deus em Siló. E a Bíblia diz que quando a arca de Deus chegou, está no capítulo 4, quando a arca de Deus chegou, a nação de Israel deu glória tão alto que a terra tremeu. Eu vou repetir, irmãos. Quando a arca de Deus chegou, a nação deu glória tão alto que Israel, a terra tremeu. Quando a presença de Deus chega, olha para mim, irmãos, se isso é conversa fiada, alguém chegar. Olha para mim, Senhor. Glória a Deus. Se a conversa fiada, alguém chegar e dizer que a presença de Deus está na igreja, ele fica assim, ó: eu estou sentindo Deus, pastor. Então, assim, quando a presença de Deus está na igreja, alguém fica assim. Ó, quem é novo convertido não toma essa palavra. Estou falando aqui para gente mais madura. Gente que já está há muito tempo na igreja, quando estava lá no mundo, ó, dançando lamba, e todo mundo requebrava, dançava funk para lá e para cá. Agora quer chegar na igreja e ficar encostado, ainda vai dizer que está sentindo a presença de Deus. Quem está sentindo a presença de Deus transmite alguma coisa, irmãos. Quem está sentindo a presença de Deus faz alguma coisa. Oh glória, você está andando na rua, olha para cá, você está andando na rua, se você está de chinela havaiana, se você for acreditar uma topada, se tiver cheio do Espírito Santo, você vai dizer assim quando dá uma topada: ai, ui, ui. Sabe por que o cérebro manda para o teu corpo a dor que você está sentindo? Aí Deus falou comigo assim: meu servo, se uma topada faz o crente falar ui, imagina a minha presença. Oh glória! Quem sente a presença de Deus não fala ai, fala glória, fala aleluia. Agora, oh glória, quem é que está sentindo essa presença? Eita glória, eu já estou sentindo a presença do Nazareno. Vai abrir a boca para dar glória ou vai ficar de boca fechada, profeta? Aqui, ó, está na Bíblia. Não vou falar, gente. A Bíblia diz que Deus falou assim para Moisés: Moisés, sobe o Sinai, 2.335 metros de altura. Êxodo 32. Aí Moisés, ó. Agora olha isso aqui. Deus falou assim para o povo, assim, ó: diga para o povo, ninguém sobe. Parece até um pobre. Lembra aquele filme que eu disse: não vai subir ninguém? Deus falou: ninguém sobe, porque se subir vai morrer. Está lá, Êxodo 32. Olha para mim, irmãos. Está cheio de gente querendo subir, mas Deus está dizendo: se subir agora tu morre. É melhor ficar embaixo vivo do que subir e morrer. Espera o tempo de Deus, que a hora Deus vai dar a ordem. A hora que
Deus dê a ordem para falar como Moisés, porque ministério é assim mesmo, é igual seguradores de escada, assim é ministério. Olha isso aqui, ó. Você já viu? Pega uma escada de 20 degraus, essas daí de bombeiro. Dificilmente alguém vai subir numa escada sozinho. Alguém vai falar assim, quando é algo muito alto, ele vai falar assim: parou, troféu, me ajuda aqui, por favor. Aí segura um daqui e o outro de lá, ó, para quê? Para dar apoio na subida de quem está subindo, para quê? Para ele não cair. Mas quando ele chegar lá em cima, observe, a hora que ele chegar no topo, a escada fica vaga. Então vai chegar na hora de quem segurou subir também. Oh, glória! Segura agora essa escada, porque vai chegar a tua hora também. Eita glória! Espero o tempo de Deus, seja na vida profissional, seja na vida sentimental, seja na vida familiar, pela hora. Não se precipite. Tem gente aí que fala assim: eu vou comprar um carro, aí fica lá, financia um carro em 60 vezes, aí complica, fica lá prejudicando a sua alimentação durante o mês, aperta tudo só para mostrar uma coisa que não pode ainda. Espera a hora, espera o tempo de Deus. Numa hora certa Deus vai dizer: sobe, agora é chegada a tua hora. Moisés subiu, diga: Moisés subiu. Ó, Êxodo 32 nos disse: Moisés sobe, diga: sobe. Jeremias 18, Deus disse assim: Jeremias, essa é a casa do, porque lá te farei ouvir as minhas. Sabe o que eu aprendi aqui? É Deus que está no comando da minha subida e da minha descida. Quando Deus mandar você descer, é para ouvir. Mas quando Deus mandar você subir, é para receber. Oh, glória! Moisés sobe, porque eu te darei os mandamentos. Jeremias desce, porque eu quero te ouvir. Quando você desce, ninguém te vê, só Deus te ouve. Mas quando você sobe, quem não te via passa a te ver. Quem não te olhava passa a te olhar.